Policiais federais, civis, militares e também o Ministério Público Estadual fizeram uma mega operação hoje em Jales. Repórter Jéssica Tábuas ao vivo tem as informações dessa ação pra gente. Ótimo dia para você, Jéssica. Bom dia, Casa Grande. Ótimo dia para você. Bom dia a todos que nos acompanham aqui no SBT Interior. A operação foi batizada de Sinergia justamente pelo trabalho em conjunto de todas as polícias da cidade. A ação tem o objetivo de combater a criminalidade depois que uma onda de roubos foi registrada no fim do ano passado e no começo desse ano. Cerca de 130 policiais participaram da operação. 21 mandados de busca e apreensão foram cumpridos. As equipes policiais contam com o apoio do helicóptero Águia da Polícia Militar e de cães farejadores da PM de São José do Rio Preto e da Polícia Federal de Três Lagoas, no Mato Grosso do Sul. Até agora, Casa Grande, 10 pessoas foram detidas, 4 delas presas em flagrante. As equipes apreenderam R$12 mil em dinheiro, armas de brinquedo, inclusive uma réplica de fuzil, espingarda, rádios transmissores na frequência da polícia e celulares. Os objetos apreendidos ainda estão sendo contabilizados. Casa Grande. Tá certo, Jéssica. Obrigado pela participação. Uma mega operação sendo feita na região de Jales. Todo mundo que acompanha o nosso SBT Interior já viu várias situações que nós mostramos aqui no nosso jornal de roubos que foram feitos, registrados aí no fim do ano passado, comecinho desse ano. A polícia tá de olho, né? Aí junta todo mundo, o trabalho fica ainda mais importante, ainda mais expressivo. Por isso, como a Jéssica falou, mais de 130 policiais trabalhando desde as primeiras horas da manhã. Obrigado pela participação, Jéssica. Ótimo dia para você.